Fofa, bonitinha, quem é o fofa? A Gabizinha é muito fofinha. Looking so crazy, lies got me looking so crazy, lies. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Vamos chamar ele de Pichulo? Pichulo? Vamos! Pichulo? É! Se o PX aprovar, é Pichulo. Chegado mandar a prova. Hã? Provado, Pichulo. Eu sou